Já se acertando, meu amigo, porque só vai assim, a gente só vai com dor. Só vai com os dois força bruta, viu? Aí vem. Tô dizendo a vocês que o tratorista da usina Santo Antônio é bom, rapaz. Azucão. O bazucão é quebocada. Aí vem a bicha, aí vem ela, quem sobe é ela. Tem força não, se amostra aí, ó.
sabe na brincadeira, galera. Sabe no vapor. É parceiro ruim. Galera.